Fala rapaziada, beleza? Galera, depois de muito tempo sem vídeo aqui no nosso canal, vamos voltar aí ver se a gente traz um pouco de conteúdo, né? Conteúdo aí um pouco diferenciado, mas não fugindo aí das nossas motocas, né? Bom, então eu continuo fazendo trilha ainda, galera, depois de todo esse tempo. Não tenho filmado mais, feito vídeo por causa do tempo. O tempo tá muito curto. Mas tem trabalhado forte aí em algumas coisas. A gente tem uma loja que é a RCA Parts. Vocês podem pesquisar aí. A gente trabalha com Mercado Livre, Shopee. Então a gente está vendendo equipamentos off-road, acessórios. Mas hoje eu quero falar dessa motoca aqui, ó. Essa motoca, galera, o motor aqui já entrega, né? Isso aqui é uma Tornado. Só que não é uma Tornado qualquer, galera. Isso aqui é uma Tornado com motor 300. Quero ver se mais pra frente explico para vocês o que foi feito nesse motor aqui. Essa moto praticamente restaurei ela 100%, galera. O projeto está bem adiantado já e eu quero ver se eu trago bastante conteúdo para vocês aí sobre essa motoca aqui, beleza? Bom, hoje só vou fazer um trampinho aqui nessa parte da tampa aqui, que esses dois parafusos eles estão, a rosca está espanada, então vou fazer aqui um embuchamento para resolver isso aqui. E aqui embaixo também está com o mesmo problema, então vou estar fazendo isso aí hoje para resolver esse problema aqui e dar continuidade aí no projeto dessa motoca aqui. Projeto aí XRF 300, na verdade XR300F, né? A moto bem top, galera. Fiz tudo nessa moto, tudo que vocês pensaram foi feito nessa moto. Então a partir de agora eu vou estar trazendo uns vídeos aí, vocês vão acompanhando e já me falem o que vocês acharam da motoca do jeito que está hoje. Aí galera, o trampinho aqui já está pronto. As buchinhas aqui, ó, fica bem top o serviço. Vou colocar aqui o parafuso. Aí, ó. Show de bola. Agora é só ligar as mangueirinhas de volta e fazer aqui em cima. Também tá ruim. Vamos lá. Aí galera, rosquinha finalizada. Só montar aqui a tampa do filtro de óleo e já era. Vocês vão ver mais pra frente como que essa moto era antes, galera. Não vai ter nada a ver com essa moto. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Obrigado por enquanto e até mais.